bandidos não estão perdoando nem as unidades básicas de saúde. Quer ver só? Invadiram o postinho Felipe, ali de Apucarana. Um funcionário contou que encontrou o local já arrombado. Levaram um botijão de gás, diversos produtos como sabão em pó, água sanitária, desinfetante, detergente, sacos de lixo, até saco de lixo roubaram, rapaz. E até papel higiênico, é mole? Tá danada, malandragem. Oh, meu Deus, no local não há câmeras de monitoramento e ninguém foi preso.